força-tarefa para capturar o chefão da milícia do Campinho. Nesta quinta-feira, os policiais da Draco e do Quipim criaram uma força-tarefa para capturar os milicianos do Campinho e Fubá, na zona norte do Rio de Janeiro. Entraram no Campinho e, com informações, os policiais da Draco conseguiram chegar no esconderijo do miliciano Macaquinho, mas ele conseguiu fugir para uma casa vizinha, mas foi capturado. Agentes do Departamento Geral da Polícia Especializada e agentes da DICOD deram apoio para essa operação, que capturou um peixe grande do grupo paramilitar do Campinho. Macaquinho era um alvo da justiça por alguns anos, por organizar as atividades criminosas no Campinho e Fubá, bem como ter investido numa grande guerra para expulsar os traficantes do Comando Vermelho da Praça Seca, inclusive, se unindo com os traficantes do TCP do Complexo da Serrinha e Madureira. Atualmente, o grupo liderado pelo Macaquinho estava resistindo uma intensa disputa de território contra os traficantes do Complexo do 18, CV, em Água Santa, na Zona Norte, bem como auxiliando os milicianos de Novo Iguaçu para a expansão do grupo na Curicica e Manguariba. Vamos aguardar quais serão os rumos dos milicianos do Campinho e Fubá, porque é um alvo dos traficantes do CV que atacaram a comunidade do Fubá alguns meses atrás.